Mira, a sua câmera é essa aqui, à esquerda da gente, ok? Vou levar pra casa, hein? Ok, um minuto. Amigos da Rede Globo, um grande e importante clássico do futebol do Rio de Janeiro neste segundo turno do Campeonato Estadual de 1982. É o que você vê a partir de agora, ao vivo pela Rede Globo, desde o Maracanã. O tempo ajudou, não choveu neste domingo. Tudo que se falou durante a semana acabou dando resultado. A torcida veio ao Maracanã, está quase lotado para um grande clássico, Flamengo e Botafogo. Clássico importante. O Flamengo campeão do primeiro turno. O Botafogo precisando de uma grande campanha nesse segundo turno. O Botafogo é líder, isolado, invicto, não tem nenhum ponto perdido. O Flamengo teve um empate na sua primeira apresentação nesse segundo turno. Flamengo e Botafogo. Botafogo em campo. O Flamengo entrando neste exato momento para esse importante jogo que você vai acompanhar pela Rede Globo. No gramado do Maracanã, o repórter Ricardo Menezes. Boa tarde, amigos da Globo. O Botafogo, que em duas partidas pela Taça Rio, segundo turno do Campeonato Carioca, marcou 7 gols, está em campo com o goleiro Luiz Carlos. Perivaldo é o lateral direito, número 2. Abel, o capitão e zagueiro central, número 3. Heraldo, quarto zagueiro, número 4. E Josimar, o lateral esquerdo, número meia dúzia. O meio de campo tem Oswaldo, número 5. Alemão, número 8. E Mendonça, número 10. O ataque com ponta direita, Geraldo, número 7. Té é o centroavante, número 9. E Mirandinha, o ponteiro esquerdo, número 11. O Flamengo com Cantarelli, número 1. Leandro, número 2. Figueiredo, número 4. Marinho, número 3. E Júnior, lateral esquerdo, número 5. O meio de campo com dois cabeças de área, com Andrade, número meia dúzia, e Vitor, número 11. Zico tem a camisa, número 10. O ataque com Lico pela direita, número 7. Nunes é o centroavante, número 9. E Adílio, ponteiro esquerdo, número 8. O trio de arbitragem com Valquir Pimentel no apito. O bandeira vermelha é Luiz Antônio Barbosa. E o bandeira amarela, José Maria Brandão. Flamengo e Botafogo. Valendo a tradição de um grande clássico do futebol do Rio de Janeiro. Flamengo e Botafogo, o Botafogo levando a vantagem na tabela, o Flamengo levando a vantagem de ter conquistado o primeiro turno. Mas um jogo muito importante para os dois times. E conversando com os amigos da Globo, o técnico do Botafogo, Zé Mário. Zé, o que você espera de uma partida como essa? Em que o Botafogo vem bem, com 7 gols em duas partidas, e o Flamengo também bastante motivado essa tarde. Isso, um clássico que não há favorito, todos os dois times podem sair do Maracanã com uma vitória, e é normal. Eu acho que quando eu jogava e continuo achando, clássico nunca tem favorito, qualquer resultado é normal. A arma do Botafogo, Zé, seria a velocidade do ponteiro direito, Geraldo pela direita e o Mirandinha pelo lado esquerdo? A arma do Botafogo é todo time que está jogando bem, todo time está entrosado. A saída da defesa para o ataque está sendo muito rápida. Ok, é o técnico Zé Mário da equipe do Botafogo. Ouvimos, portanto, o Zé Mário, que vem fazendo um bom trabalho no Botafogo, principalmente recuperando a moral dos jogadores, a vontade de vencer e a vontade de encarar os seus adversários. Ouvimos o lado do Botafogo, ouvimos o técnico Campo Grande, também os Libertadores, mas nós possamos entrar nessa outra competição também, certo? Bom. Se o Flamengo tem uma preocupação com o Júnior, o Botafogo também tem com outro lateral. É o lateral direito, Perivaldo, que foi dúvida até instantes antes da partida. Só passou, só foi aprovado pelo departamento médico no exame que fez nos vestiários aqui do Maracanã. Clima de festa no Maracanã.
De um lado a torcida do Flamengo, acostumada às grandes vitórias. De outro lado a torcida do Botafogo, acreditando mais do que nunca na recuperação do seu time em uma importante vitória nesse clássico. Flamengo e Botafogo. A partir de agora vamos curtir juntos na Rede Globo todas as emoções desse importante clássico do futebol carioca. Segundo turno, o Botafogo é líder, não tem nenhum ponto perdido. O Flamengo vem logo atrás. Autorização de Valquir Pimentel e começa o jogo. Primeira participação de Leandro. Primeira falta cometida pelo time do Botafogo, está jogando errado. Leandro, Mirandinha domina para o Botafogo. Sai da marcação de Vitor. Arrisca a jogada pelo meio, a chance. Primeira bola batida, gol, batida para fora. No primeiro bom ataque do Botafogo, ou menos de 30 segundos neste primeiro tempo. Começa bem o jogo. Aí Leandro. Vitor. Essa série jogando pela direita, o time do Flamengo vem buscar jogo. Lico. Andrade. Toca a bola ainda no seu campo de defesa, Marinho. Adílio. Figueiredo. De novo Andrade, o Flamengo ainda não passou o meio campo. Leandro, agora sim. Alemão chega na marcação, Vitor, devolução, Andrade faz o corte, Alemão. A disputa da jogada com Lico, melhor para Alemão, bola de Josimar, daí é Osvaldo. Mendonça pede calma e pede a bola a seu lado. Trabalhou com Heraldo. Aí Perivaldo. Também foi dúvida para esse jogo, como já disse o repórter Ricardo Menezes. Geraldo partiu pela direita, como ele gosta, na velocidade para cima de Júnior, na cobertura de Marinho. E o bandeira amarela, José Maria Brandão, dando apenas lateral para o Flamengo. Adílio, primeira participação de Zico, transando na boa com Adílio. Andrade. Ajeita Leandro. Lif. Encara a marcação de Josimar. Joga com Zico. Osvaldo é quem faz a marcação, toma dele. Josimar, Zico chega para marcar, fica difícil a saída para o lateral do Botafogo. Ele bate em cima de Zico. Certo, consegue o tiro de meta para o goleiro Luiz Carlos. 2 minutos e 30 no primeiro tempo, a primeira participação do comentarista da Rede Globo, Márcio Guedes. E a partida começa como a gente espera, com muita emoção, muita movimentação. O Botafogo tentando impor seu estilo de garra, de velocidade, de um ótimo momento de preparação física e da revelação de uma nova geração. O Josimar, que vem agora, o Alemão também. E é uma equipe que pode, inclusive, enfrentar o Flamengo quase com igualdade de condições pela fase que o Flamengo vive, embora quase completo, apenas sem o Moser e sem o Tita, e com o toque de bola superior, uma equipe muito melhor e mais experiente. Recuperação do Júnior, Marinho sai jogando mal. Chega Mendonça, bateu direto pro gol, direto para fora, por sobre o gol de Cantarelli. Aí número 10, Mendonça, do Botafogo, teve a boa oportunidade na perna esquerda. Do ponto de vista tático, o Botafogo, se for inteligente, vai atuar com cautela, procurando os lançamentos longos para exatamente a velocidade do Mirandinha pela esquerda e do Geraldo pela direita. Este em cima do Júnior, que não está bem fisicamente e ainda tem um compromisso constante com o apoio. Aliás, essa foi a grande discussão da semana. A jogada secreta do Zé Mário, ele dizia ser secreto, o Carpegiani sabia o que era, a bola nas costas dos laterais, e dizia mais o Carpegiani. Todo mundo que vai jogar nas costas dos laterais do Flamengo, e o Flamengo ganha sempre. Mais uma polêmica em torno do jogo. Aí o Andrade. Zico. Faz boa jogada, mas recebe falta na entrada por baixo de Abel. Saiu da área Abel, cometeu a falta em cima do Zico. A primeira oportunidade para o Flamengo em cobrança de falta. 4 minutos do primeiro tempo, 0 a 0 do Maracanã. Aí o Valquírio Pimentel fica junto com o Zico, conversa com ele. Você tem a ideia geral da posição da cobrança da falta e aí a preocupação do Luiz Carlos. Zico na cobrança, também próxima bola, Júnior, barreira de 5 jogadores do Botafogo. Autoriza Valquírio Pimentel, leva perigo. Zico e Júnior para a cobrança.
Partiu Zico, pé direito, bateu forte Luiz Carlos. Caiu na boa, ficou com ela. Aí jogando com o Geraldo. Alemão recebe. Lateral esquerdo, Josimar. Outra vez Alemão. Mendonça. Tentativa do Botafogo, cruzamento, fica no corte de Marinho. Acabava bem pela direita o geral. Começou a chover. Todo mundo pedia que não chovesse no domingo. Acho que a coisa ficou marcada. Começou o jogo, começou a chuva. 5 minutos e 30, primeiro tempo 0 a 0. Esporte é vida, Rede Globo de televisão. Aí o Flamengo ainda na armação, no seu campo de defesa, trabalha Andrade. Deixa com o Vitor. Leandro já está à frente, recebe livre de marcação, tem Lico pela direita, Vitor pelo meio. Primeiro Lico. A chance de devolução com Leandro na boa posição, legal. Zico aguarda o cruzamento, olha o Flamengo chegando. Abel subiu bem para fazer o corte de cabeça. Josimar. Mas ótima abertura para Geraldo. Partiu, ponta na velocidade pela direita, Nunes partiu atrás dele. Ainda Geraldo. Ainda levando a marcação de Nunes. Perivaldo. Vai na boa, Perivaldo bateu forte de perna esquerda, mas bateu para fora. 6:30, primeiro tempo, o jogo é bom, Márcio. É, o Botafogo sempre lançando o Geraldo como se esperava e há um certo descuido na sua marcação. Ele é muito veloz, muito hábil, precisa apenas ceder o lançamento para o companheiro em vez de tentar com tanto individualismo, e o Botafogo um pouco mais perigoso, porque tem espaço. E o Flamengo insistindo com o Zico, que recebe uma marcação ali dupla e tripla com o Abel na sobra e o Oswaldo sempre bem perto. Lateral Flamengo é Staliandro. Vem buscar jogo Figueiredo. Andrade. Vitor Adílio aparece a seu lado. Ele já tem a jogada com Adílio. Andrade volta todo para o seu campo de defesa, o time do Botafogo. De novo, Adílio. Lico. Mano a mano com Josimar. Trabalha bem atrás com Andrade. Zico na área, Nunes mais aberto, o lançamento é para Nunes. Dificuldades no domínio com Nunes, perde espaço, volta com Júnior. Marinho. Arrisca o lance individual, tocou bem à frente para Zico. Bateu de perna esquerda na virada. Estava marcado por Heraldo, a bola saiu errada por sobre o gol do Luiz Carlos. Bom momento do Flamengo, na boa bola enfiada de Marinho para Zico. E o Zico parece que sentiu a perna aí, deixou o lance mancando. A repetição do lance, quando ele girou de perna esquerda, aquele chutou de perna esquerda e sentiu a perna direita. Aí vem o Flamengo de novo. Zico não foi na bola, está sentindo a perna Zico. A frente de Nunes, o recuo de bola para Luiz Carlos. Preocupado o departamento médico do Flamengo, o doutor Célio Coteca e o massagista Isaías vão agora para a beira do gramado esperar um sinal do Zico ali, para que possa ser atendido. A impressão que dá é que houve uma pancada. Ele chutou com a perna esquerda, a perna do apoio era a direita, foi onde o Heraldo chegou. Deve ter dado uma pancada na perna do Zico. Botafogo vai o ataque com o Josimar. 8:45 no primeiro tempo, bom clássico no Maracanã, 0 a 0. Chega bonito para fazer o corte Júnior, sai jogando com Adílio. Aí rapidamente de primeira Andrade. Leandro tocou mal na bola, cortou Josimar, partiu. Parte atrás dele Lico. Leva vantagem na velocidade, Josimar adiantou demais, chegou Figueiredo na cobertura. Chega com calma, deixa a jogada com o Lico. Antes de Mirandinha, ele consegue o toque para Vitor. Andrade. Mas está bem Zico, recebe. Está tão bem que já faz o lançamento certo para Vitor. Tentou o contato com o Nunes e estava distraído. Alemão chega e recua para Luiz Carlos.
Botafogo, por enquanto, supera suas deficiências individuais com muita correria, marcação por pressão no campo do adversário, defendendo-se com 9 a 10 homens e atacando também com vários jogadores. Não sei se vai aguentar esse ritmo até o fim. Tentativa de Mirandinha pelo meio. De qualquer maneira, chega o Marinho, bate forte na bola e cede o lateral. Se não der para o Zico continuar, a opção que Carpegiani tem no banco é Peu para entrar no time do Flamengo. Erivaldo recebe. Tem Geraldo mais atrás. Alemão no meio. Recebe Geraldo. Primeiro combate é do Adílio. Ele tenta o cruzamento para a área, cantar, ele não foi. Leandro, antes de Mirandinha, bateu na bola, jogou para fora. O Té fechava por lá, o Leandro botou para escanteio. O Geraldo vem lá do lado direito para cá, para a ponta esquerda, para fazer a cobrança. Aperta o Botafogo a 10h35 neste primeiro tempo. Aí o Cantarelli, junto dele o Mirandinha. Chega por lá também Perivaldo. O Heraldo foi para a área. Chance do zagueiro do Botafogo, foi mais esperto, tomou Adílio. Insistiu no lance Mendonça. A chance com o Geraldo, ele acaba perdendo a bola, sobra com o Zico. Adílio. Aí tem a fita em cima de Geraldo, leva vantagem na falta. Aqui no meio para Lico. Consegue bom domínio, tem Nunes à sua direita. Júnior pelo meio, Adílio partiu na esquerda. Toque de Júnior para Zico. Tentativa de enfiada de bola para Adílio, até que Abel chega e recua para Luiz Carlos. 11 minutos no primeiro tempo, 0 a 0. Esporte é vida, Rede Globo de televisão. Aí o Botafogo chegando, Alemão. Chega bem para fazer o corte, Andrade. Lico. Zico. Toque rápido no combate do Abel. Outra vez Zico recebendo de Lico. Vitor. Deixa com Nunes, que pouco participou do jogo. Andrade. Partiu à frente Nunes, bateu direto Andrade. Soltou Luiz Carlos, olha o Nunes, bateu na rede. Pelo lado de fora, tiro de meta. Soltou a bomba o Andrade, o Luiz Carlos não conseguiu segurar. E deu muita sorte o Botafogo, porque quando o Nunes chegou, já chegou totalmente sem ângulo. E o capitão Abel agora dá uma bronca em todo o meio de campo do Botafogo, que deixou o Andrade chutar à vontade ali, né, na entrada da grande área. É, o Ricardo, aquele problema. O Botafogo avança no último ataque, foi com 6 ou 7 jogadores, e na volta ficou difícil. Mas a partida é emocionante pelas características táticas do Botafogo, pela raça, pela velocidade desenfreada de jogo e pela categoria do contragolpe do Flamengo. Muito bom o jogo. Muito bom também o corte de Marinho. Lateral para o Botafogo, para Perivaldo. Osvaldo um pouco mais à frente. Lançamento até, corta Figueiredo. Vem Vitor. Busca o trabalho de Zico. Entra uma jogada bonita em cima de Osvaldo, cortou Osvaldo. Mendonça e Alemão. Abel. Quando o Geraldo tentou, domina, a bola saiu, é lateral Flamengo. Aí Júnior. Andrade. Trabalhou com o Nunes, bateu mal na bola, voltou com o Andrade. Apenas ajeitou para o Marinho. De primeira com o Vitor. Tem Nunes à sua direita. Mais à direita Nunes, tem Leandro. Aí o trabalho de Leandro. Lico partiu livre pela ponta, Josimar deu muito espaço. 5 do Flamengo aguardando o cruzamento, veio por baixo. Antes de Nunes, o corte de Osvaldo. Andrade insiste com o Vitor, gira para a área. Bem feito o corte. Parte Alemão. Lançamento de Mendonça para a velocidade de Geraldo pela direita. Cantarelli deixou a área, deixou precipitado. Geraldo chegou para cruzar, chegou junto com ele Júnior. E o Júnior dá uma bronca no Cantarelli, que realmente não tinha nada que sair para ir batalhar essa bola na linha de lado. Novo escanteio para o Botafogo.
14h40. Bola na área do Flamengo. Lico ameaça o corte. Quem fechou foi Andrade. A sobra de Josimar. Bateu forte e mal. Só tiro de meta para o Flamengo. 0x0 no primeiro tempo. Esporte é vida. Rede Globo de televisão. Ameaçou, não bateu o Cantarelli. Ele tenta o contato com o Lico. Chegou fácil antes do Josimar, deixou com o Leandro. Vitor, Adílio parte pelo meio. Já trocou a posição com o Nunes, que está lá na ponta esquerda. Leandro, Vitor. Júnior no apoio. Nunes de ponta esquerda. Perivaldo sai para o combate. Zico aguarda o cruzamento na área, ela vem para Zico. Abel no corte. E a falta cometida pelo Andrade. Em cima do Zé quando ele veio buscar a bola no campo de defesa do Botafogo. Esse é alemão. Josimar. Lico fica à sua frente. Recuo para Heraldo. É a vez do Flamengo voltar todo no meio campo para trás. Mirandinha partiu pelo meio, na velocidade. Ficou na marcação de Vitor, que deixa com o Lico. Outra vez Vitor. Não quis deixar com o Andrade, partiu com ela. E agora é obrigado a recuar Andrade. Zico. Abertura na esquerda, Nunes. Ajeitou no peito e vai partir para cima de Perivaldo. Júnior serve de opção e recebe. Linda finta de Júnior, o cruzamento para a área. Abel de novo no corte. Ainda a jogada do Flamengo. Andrade. Leandro no apoio, transando a jogada com o Lico pela direita. Ele e a marcação de Josimar. Adílio parte, ele faz a finta, trabalha com o Leandro. Lindo lance, o cruzamento para a área. De graça para Heraldo dominar. Tentou sair jogando, quis fazer mais do que sabe e perdeu o lance. Adílio fez a finta, se atrapalhou. A sobra de Leandro, vai bater, bate forte, passa por Adílio, passa por Abel e vai para fora. Dois problemas em cada ataque. Botafogo, o excesso de individualismo com o Mirandinha e com o Geraldo. E o Flamengo, às vezes, exagera concentrando as jogadas pelo meio. Pode tentar a ponta direita, porque o Josimar não recebe uma boa cobertura e o Leandro sempre faz companhia ao Lico. Bate forte à frente Luiz Carlos, a parada é de Júnior e Geraldo. Primeiro corte foi do Marinho, Perivaldo partiu no ataque. Primeiro combate é do Andrade, chega Júnior, Andrade veio por trás e cometeu a falta, leva perigo contra o Flamengo. Aí o Perivaldo por lá também, o Vitor, chegando Mendonça, passando Adílio. Valquírio Pimentel pede que o Perivaldo aguarde a autorização. E o Cantarelli preocupado na formação da barreira. E o Abel está na área do Flamengo. Foi para a área o Abel e leva a marcação do Marinho. Aí você vê a barreira do Flamengo com três jogadores. 18h40, primeiro tempo. Momento de perigo contra o Flamengo, a cobrança de Perivaldo. Abel aguarda o cruzamento. Tentou bater direto o Perivaldo. E aí fez isso aí. Estamos chegando a 19 minutos no primeiro tempo no 0x0 de Flamengo e Botafogo. Esporte é vida. Rede Globo de televisão. Bate muito mal na bola Cantarelli. Leandro se esforça, mas não evita a saída de bola pela linha de lado. Lateral Botafogo no ataque. Aí o garoto Josimar. Mendonça recebe. Alemão.
Tenta a inversão de jogada para Perivaldo. A marcação é do Adílio. E ela fica no corte do próprio Adílio. Júnior. Adílio pede o toque de bola para Nunes. Júnior seguiu no lance. Entrou duro, colocando a sola à frente. O Valquírio marcou, parou o jogo. E o Geraldo ficou no chão. Os jogadores do Botafogo estão reclamando do Júnior. Aí fica o ponta Geraldo. O Abel chega por lá, de xerife, para conferir. É, o Júnior sentiu o lance, deixou ali a perna e quem negou a pior foi o Geraldo. O setor, inclusive, tumultuado, porque o Júnior se esforça, mas sempre deixa o corredor para o Geraldo atacar. O Perivaldo não está bem. Enfim, é um setor tumultuado do jogo, esse lado esquerdo. Tudo bem com o Geraldo? Vamos ver a marcação do Valquírio Pimentel. O Lídio Toledo sai lá com o ponta do Botafogo, vai ser atendido fora de campo. E o Valquírio marcou a falta favorável ao Flamengo. Zico. Júnior. Zico deixando passar para Andrade, que tem mais espaço para o trabalho. Aí a jogada com o Vitor. Lico está livre pela ponta direita, recebe e já chega Josimar. Fica difícil o apito, alemão chega bem para fazer o corte antes da recepção de bola de Vitor. Aí a velocidade, como o Mirandinha gosta, marcado por Figueiredo, Leandro na cobertura. Bom cruzamento, Cantarelli só olhou, tinha ninguém na área, só tiro de meta para o Flamengo. É uma jogada que mostra bem o maior erro do Botafogo no ataque. Mirandinha tem velocidade, tem drible, mas não olha o jogo e os seus companheiros em alguns momentos também não acompanham a sua correria. Só que é difícil acompanhar a correria do Mirandinha, né? Pergunte ao lateral que tem que marcá-lo. Aí o Botafogo de novo, agora pela direita, Geraldo. Júnior fica no combate, Marinho chega na cobertura. Bom cruzamento, Figueiredo bate na bola, Cantarelli cai na boa, fica com ela. Aí começaram de novo o Flamengo. Começa com o Vitor. Passe mal feito. Mendonça, Osvaldo, mais atrás, Geraldo. Josimar. Lico fica à distância. Geraldo. Boa devolução a Josimar. A marcação é de Leandro. Chegou cheio de vontade, mas deu de graça para o Vitor. E o Valquírio Pimentel marcando a falta de Vitor em cima do Josimar. Agora muito na cobrança lateral do Botafogo. Lançamento mal feito, corta Vitor. É, virou bonito pro gol, mas ela foi para fora. Cheio de estilo. Vitor e Leandro. É o Flamengo que está jogando outra vez. Zico. Insiste com Leandro pela direita. Adílio. Zico. Aí começa o perigo. Dá um espaço para o Zico. Quando ele tentou, o passe Heraldo cortou. Vem o Flamengo de novo. Insiste pela direita mais uma vez, Leandro. Andrade. A chance do cruzamento. Visando Nunes pela ponta esquerda. Abel subiu para fazer o corte. Júnior, quem domina é Mendonça. Aí o que ele gosta de fazer, o lançamento para Geraldo, que explode na velocidade pela direita. Melhor que ele, Marinho. E quer o Flamengo no ataque. Nunes, Júnior. Lico solto. Tenta dar velocidade ao ataque. Nunes, de novo Lico. Chega Josimar, ele protege bem a bola e acaba recebendo a falta do lateral do Botafogo. Vitor. Mais uma vez pelo meio vai o time do Flamengo. Zico, ótima tabela com o Vitor. Tentou a finta, antes Josimar fez o corte. Osvaldo. Júnior, mas já era marcada a falta do Figueiredo.
Aí vem o Botafogo de novo pela direita. Mendonça. Aí o Geraldo. Lançamento na área. Leandro passou. Não achou nada. A sobra do Cantarelli. Passe sutil do Andrade para Lico. Outro passe mal feito. Corta Alemão. Osvaldo. Josimar. Deu duro em cima dele Lico. Outra vez Osvaldo. Abel e Geraldo. Primeiro Osvaldo. Depois Perivaldo. Toque por baixo com Geraldo. Osvaldo. Geraldo de novo. Evitando a saída de bola, tem a chance do cruzamento. Té e Mirandinha aguardando. Ele busca o trabalho com Mendonça. Bonito toque de calcanhar. Lico, quando tentava o corte, foi empurrado para o Alemão. Valquírio marcou a falta. Aí vem o Flamengo Andrade. Adílio. O Flamengo não chega com a constância de outros jogos. A torcida já começa a vaiar aos 26 minutos do primeiro tempo. Lico. Bom toque achando o Zico. Fica muito marcado por Alemão e por Geraldo. Quando ele tenta o lançamento, ela bate em Mendonça, Alemão. Mendonça abrindo para Geraldo. Partindo pelo meio, bom toque para Mendonça, levou vantagem. Tenta o contato pela direita com Té. Ele e Figueiredo na marcação. Ainda o Té. Duro no combate, Figueiredo, na bola. Último toque do jogador do Flamengo, lateral para o Botafogo. Vamos chegando aos 27 minutos do primeiro tempo. Ainda persistindo, 0 a 0. Mendonça aparece. Bola roubada com facilidade, Zico. Vitor passou, recebeu, o Adílio partiu pela esquerda. A jogada é com ele. Quando ele tentou botar na frente para correr atrás, bateu de canela. Perdeu o controle lateral. Esporte é vida, Rede Globo de televisão. Olha o cruzamento na área, Cantarelli para fazer a defesa. Aí está o Lico. Leandro. Tentativa de trabalho no meio com o Vitor. Deu de graça para o Mendonça. Esse é Mirandinha. Outra vez Mendonça. Tenta o contato com o Mirandinha. Bate muito forte na bola. E aí é só tiro de meta. A partida continua muito boa e até curiosa. Se o Botafogo conseguir até o fim manter 100 km por hora e chegando sempre antes, pode equilibrar e até jogar com vantagem diante de um Flamengo, cuja forma física, especialmente no segundo tempo, cai. Agora, se o Botafogo não aguentar, não resistir, aí o Flamengo pode amansar a bola e usar a sua maior categoria. Linda jogada de Vitor, só que ele adiantou um pouquinho, o Abel chegou antes dele. Mas uma boa partida o Abel. Está aí jogando bonito, num toque sutil, por sobre o Lico. O Josimar perdeu tempo. Heraldo, Abel, e aí começa tudo de novo. Bate à frente buscando o Té. Levou vantagem no toque em cima do Marinho, mas a sobra do Figueiredo. Júnior. Lançamento cumprido para Adílio. Quis ser mais esperto que o Abel foi mais esperto que ele cortou. Geraldo. Aí o passe na primeira bola em cima de Júnior. Olha o cruzamento. Fechou Mirandinha. Com ele Leandro. Toca na bola Leandro. Tira de Mirandinha. A bola não saiu não, bateu na linha e voltou. E o Leandro apela, faz a falta em cima de Mirandinha.
O Leandro que está voltando hoje ao time do Flamengo. Ele há 3 jogos estava fora do time por causa do estiramento muscular. Não jogou contra o Volta Redonda, não foi aos Estados Unidos na partida de despedida do Carlos Alberto Torres e não jogou sábado passado aqui no Maracanã. E está sentindo ali a perna esquerda. Exato. Preocupado Cantarelli. Abel foi para a área, bola batida fechada. Bom corte de Andrade. Novo lançamento para a área do Flamengo. Figueiredo tenta o corte. Chega Júnior, tira da área de qualquer maneira. Josimar. Botafogo é todo ataque, o que é perigoso para o Botafogo. Vai o Heraldo. Vai na vontade, na saúde. Alemão. Recuo de bola para Josimar. Trabalha no campo de ataque o time do Botafogo. Boa jogada de Josimar. Deu duro em cima dele, Lico. Chega Andrade, recupera para o Flamengo, pode partir um contra-ataque perigoso, começa pelo meio com o Zico. Lançamento rápido na esquerda para Adílio, aí o Flamengo vai pelo Gosta, toque rápido, indo à frente. A enfiada de bola para Zico, ajeitou, bateu, gol! Zico! Número 10, Zico aos 30 minutos. 50 segundos deste primeiro tempo. Deu para sentir o desenvolvimento do lance. Para dizer, o Botafogo vai todo à frente, isso é perigoso para ele. Partiu o contra-ataque do Flamengo. Bola com o Zico e aí não tem erro. 1 para o Flamengo, 0 para o Botafogo. 16º gol de Zico no Campeonato Carioca. Ele que é o artilheiro do futebol carioca na temporada de 1982. E o Botafogo fugiu por alguns momentos do seu padrão tático, quase sem querer, por causa da velocidade, porque chegava mais em cima e empurrou o Flamengo para o seu meio campo. Estava até melhor o Botafogo no momento, mas o contra-ataque tinha espaço e tinha categoria de jogador como o Zico. Agora o Botafogo tem que se cuidar muito mais, porque o Flamengo pode tranquilamente esperar que o seu adversário venha e usar o Adílio, o Zico, jogadores de melhor nível que sempre desequilibram. Vamos chegando a 32 no primeiro tempo. Botafogo acredita, tem coragem e vai ao ataque. Mas o Andrade tomou de novo. Lico tenta organizar novo contra-ataque do Flamengo, mas para a jogada. Lico e Leandro. Adílio já partiu lá pela esquerda, o lançamento é para ele, o impedimento está marcado. Só que o Botafogo levou vantagem no corte de Perivaldo. Flamengo, era o Botafogo, Zico, sempre Zico. Mirandinha. Boa jogada de Mirandinha em cima de Vitor. Mas o Valquírio já paralisava o jogo. Ele deu o toque do Mirandinha no domínio da bola. Aí o Flamengo com o Nunes. Jogou todo o primeiro tempo na ponta esquerda. Agora vem curtir um pouquinho aqui pela direita. Zico. Nunes. Vitor. Andrade. O Flamengo fez o gol e passa a tocar a bola lentamente. Ditando o melhor ritmo para ele, claro. Josimar, Heraldo chega na cobertura, toca muito forte a escanteio. Escanteio favorece o Flamengo pela direita, Lico para a cobrança. Nunes, Adílio, Leandro e Zico na área. Cobrança é do Lico. O Leandro desistiu. Quem foi para a área foi Marinho. Luiz Carlos saiu do gol, é dele. Esporte é vida, Rede Globo de televisão. Apesar de toda a velocidade do Geraldo, não deu para ele chegar na bola. Júnior. Nunes ameaçou partir, ele ameaçou lançar. O Júnior... Nunes desistiu, Júnior também. Marinho tocando de cabeça com o Zico. Por elevação vai chegar fácil até Leandro. Lico. Sempre a marcação de Josimar, ele volta com Leandro. Tem Vitor livre a seu lado. Zico se mexe pedindo bola, Júnior partiu pela esquerda, o lançamento é para ele, chegou na boa. Perivaldo na marcação, lançamento na área muito forte. Aí o Josimar, está jogando com o Alemão. Outra vez Josimar, canta alegre no Maracanã, a torcida do Flamengo. Vitor,
Botafogo, time de garoto, sentiu um pouco o gol. O Flamengo toca a bola com mais facilidade. A torcida ganhou até confiança. E o jogo continua muito bom e sem possibilidade de uma previsão, apesar da vantagem do Flamengo. Mirandinha, ótima jogada em cima de Vitor, em cima de Andrade também. Adiantou demais. Marinho veio na saúde. Erivaldo, lançamento na área. Marinho de novo na saúde, novo corte. Galera gostou. Júnior veio por baixo. Erivaldo no domínio. Adiantou demais. Adílio. Júnior. Esqueceu a bola. Andrade corrige. Malquires já marcava a falta. Flamengo parte na velocidade pela esquerda com Adílio. Achou seu espaço no jogo. Leandro foi pelo meio. Lançamento. Heraldo fez o corte. Insistiu Leandro, mas levou vantagem Heraldo. Mendonça para Mirandinho. O jogo é bom. Primeiro combate é do Figueiredo. Aí Mirandinha, passa muito mal. Corta Vitor. Figueiredo, Zico. Daí ali. Demora demais com a bola. Vitor deixando com o Zico. Vamos chegando a 36 minutos. Primeiro tempo, 1 a 0 Flamengo. Gol marcado por Zico. Adílio. Nunes partiu, a jogada é dele, a posição é legal. Lico fechou pelo meio, bateu forte Nunes. Tinha que tentar o toque para trás, bateu direto, jogou para fora. É só tiro de meta para o Botafogo. Esporte é vida, Rede Globo de televisão. Liga lá, Ricardo Menezes. No lance anterior, os jogadores do Botafogo e o Túnel ficaram reclamando do bandeira vermelha porque ele não marcou a posição irregular do Nunes. Júnior fez o corte. Marinho chega contra a terra. Toca esperto na frente para Nunes. O Marinho seguiu, você vê ele passando. Ele tem a opção do Adílio, que encosta para receber e fazer a jogada de ponta. Tem ninguém na área para ele tentar o cruzamento. Zico, Lico, de novo Zico, abertura para Leandro, toca fácil na bola, Josimar da marcação, ele insiste na jogada com o Lico, mas passa mal, e o Lico chega cometendo a falta em cima do Josimar. Aí o lateral do Botafogo, Alemão. 1 a 0 Flamengo aos 37:30 no primeiro tempo, gol marcado por Zico a 31. Geraldo perdeu, mas a recuperação ainda é do Botafogo. Perivaldo. Aí o apoio do lateral. Tem cruzamento na área. O impedimento já era marcado, mas Marinho fez o corte. Insiste o Botafogo. Osvaldo. Joga em cima do Júnior, é só lateral para o Botafogo no ataque. Perivaldo com Osvaldo. Outra vez Peri. Sérgio Mendonça. O quarto foi feito, insiste Alemão para o Botafogo. Vai todo para o ataque de novo. Aí o Alemão. Deixando curta com Osvaldo. De novo Alemão. É obrigado a recuar por Heraldo, bate mal na bola. Agora ela chega. Nunes já partiu para cima dele. Outra vez Alemão. A situação ainda é difícil. Ele acalma tudo, tocando bem a Josimar. Alemão. Boa jogada em cima de Lico. Só que não ganhou espaço. De novo Josimar, Alemão, bonita pinta, pinta curta, lançamento é que é mal feito, Figueiredo corta. Leandro Andrade, Adílio partiu, vai ser lançado na velocidade para cima de Abel, toma-lhe a frente Abel. Ficou difícil para recuar para o Luiz Carlos, ele se apavorou, bateu forte, cedeu o escanteio. Depois dá a bronca no goleiro, dizendo que ele não tinha que ter saído do gol não. A verdade é que quando o Luiz Carlos saiu do gol,
assustou o Abel. Ficou com medo de recuar e fazer um gol contra. Aí atira para a cobrança, joga curta com o Júnior, buscou a linha de fundo. Tentou a finta, é novo escanteio pela esquerda. O toque final foi de Geraldo, ponta direita que estava ali na cobertura, ajudando a defensiva. Aí o próprio Júnior para a cobrança. Zico, Nunes, Adílio e Lico, quatro do Flamengo na área. Sete do Botafogo na marcação, olha a bola, saiu o Luiz Carlos, saiu é dele, falhou. Deu sorte porque a bola caiu com o Heraldo. Saiu muito mal o goleiro do Botafogo. Lançamento de Té para Mirandinha. Marinho já chegou junto para matar a jogada, o passe de Mirandinha muito mal feito. Leandro. Ninguém marca, ele vai embora. Deixa bonito de calcanhar com o Zico. Adílio encosta, recebe, transa a jogada com o Zico. A devolução, a chance da tabela. Zico faz a pinta. Último recuo de Osvaldo para Luiz Carlos. Esporte é vida, Rede Globo de televisão. Minutos, Márcio Guedes, 1 para o Flamengo, 0 para o Botafogo. É um excelente partido do Maracanã. O Botafogo, taticamente, faz um grande jogo, mas esbarra na limitação de alguns de seus jogadores. E dá o azar do Flamengo ter se acertado, taticamente, a partir de um determinado momento do jogo, em que o ataque começou a encontrar espaço para jogar pelas extremas. Empatando, taticamente, o Flamengo jogando também com garra, aí fica difícil para o Botafogo, porque o Flamengo tem Adílio, o Flamengo tem Zico, o Flamengo tem um toque de bola que facilita tudo. Vamos ver no segundo tempo como a condição física dos dois times vai arrumar esse jogo aí, em que o Flamengo ganha no primeiro tempo porque tem mais talento. E aí vem o Flamengo, o ataque de novo. Júnior. Nunes. Lico está pelo meio, ele trabalha com Adílio. Lico aguardou lá na frente. O recuo, jogada Andrade. Tem o Leandro livre pela direita. O lançamento já é feito. Toque de cabeça buscando o Lico. O corte encontra a presença do Vitor. Abertura para Adílio. Botafogo começa a dar espaço ali na entrada da área. O Flamengo transa a jogada. Adílio, chegou Júnior. Vai bater, bateu forte pro gol. Soltou o Luiz Carlos. Ele de novo. Na presença de Zico. Foi firme na bola o Luiz Carlos. Se não vai, o Zico fatura mais um. Dá para virar o jogo ainda, Zé? Sim, o time do Botafogo estava melhor na hora que tomou o gol. Mas futebol é assim mesmo, e o jogo só termina com 90 minutos. O que tem que corrigir aí pro segundo tempo? Não, mais tranquilidade. Eu acho que, não sei, estava bem o time. Tomou um gol numa falha individual, normal. Técnico Zé Mário do Botafogo. Aí vem o Flamengo de novo. 42:50. Leandro olhando para o Zico, não deu para lançar, deixou com o Vitor. Ele tem Andrade a seu lado, tem Lico pela ponta direita. Prefere Nunes. Outra vez Andrade. Lançamento era para o Leandro que vinha voltando. Nunes partiu, mas não deu tempo. Ótimo giro de jogada na direita para Geraldo. Pé corre pelo meio, Mendonça mais atrás. Boa pinta de Geraldo. Fez a falta na hora certa o Marinho para matar o lance. É que o Márcio Guedes diz que ele tem que passar um pouco a bola. E o que os jogadores do Botafogo também reclamam dele, né? Porque ele não solta a bola de primeira, não toca a bola em velocidade. Ele passa, não há nem a chance da falta. É, nem o Geraldo passa, nem o Mirandinha passa. Quer dizer, há muitas jogadas boas, com espaço, com possibilidade de penetração, mas a falta para e o ataque fica prejudicado. Aí, Perivaldo na cobrança. 43:45. Abel foi para a área de novo, ele bateu direto outra vez, bateu mal de novo, bateu na barreira. O alemão chega a abrir os braços e virar as costas. Bom cruzamento, Cantarelli, bate na bola. Olha a chance do empate, batida por sobre o gol do Flamengo. Tentativa do giro de Mendonça, ele bateu bonito. Só que a bola subiu, passou por sobre o gol do Cantarelli, que ficou sentindo o choque no lance anterior. Você vai acompanhar a repetição e vai ver. No cruzamento que veio do Perivaldo, Cantarelli vai lá. Se chocou com o Té. O Mendonça bateu muito bonito. Só que ela passou um pouco acima do gol de Cantarelli. Ele está sentindo o braço esquerdo. Exatamente quando ele fez o corte no cruzamento do Perivaldo e sentiu o choque. 44:30. O Flamengo vai vencendo por 1-0. O gol marcado por Zico
aos 31 minutos do primeiro tempo. Mas já ouvimos a opinião do Zé Mário, que está perdendo. Vamos ouvir a opinião de quem está acostumado a ganhar, o Carpegiani. Está gostando do jogo, Paulo? O Flamengo está jogando certo? Não, é difícil. Nós, até a altura do jogo, até a altura do gol, é um jogo muito difícil, parelho, ataque hora de um lado, hora do outro, atacou muito bem. E tivemos a felicidade de fazer o gol. A partir daí o Flamengo sentou o jogo, passou a ter uma melhor distribuição ainda do que já vinha tendo. E é um jogo difícil. Técnico Paulo César Carpegiani. 45 no primeiro tempo. Bate forte à frente, Cantarelli, você ouviu o barulho da batida na bola. Outra vez, o Andrade. Recuo do alemão para o Heraldo. Aí o Abelão. Bate muito forte na bola, mesmo assim, Geraldo pega e parte de novo. Parte para cima do Júnior. Só colocou o corpo na frente o Júnior, o Geraldo insistiu. Na briga dos dois, ele insistiu outra vez no lance individual. Ficou de bobo entre Adílio e Andrade, perdeu a bola. Aí o Adílio. Faz a finta em cima de Perivaldo, vem o Peri por trás, comete a falta, o Abel reclama, mas a falta está marcada por Valquírio Pimentel. 46 minutos, um minuto além do tempo. Falta favorece ao time do Flamengo, que não tem pressa, evidentemente. Esse é o apito de Valquírio Pimentel, determinando o final dos primeiros 45 minutos. Um para o Flamengo, zero para o Botafogo. Gol marcado por Zico aos 31, Ricardo Menezes. Está aqui o Mirandinha. Os jogadores estão reclamando muito de você e do geral, que quando pegam a bola, partem em velocidade e não cruzam para a entrada do Té, do Mendonça e do Alemão que estão vindo de trás. O que que há? Não, acho que o que está acontecendo é tudo ao contrário, porque quando eu estou pegando a bola aqui do lado esquerdo, estou procurando meter na área. Mas como o Té está com a função de jogar atrás para pegar o Júnior, então está dificultando o meu trabalho. Se eu vou toda hora meter na área, não vai ter quem aproveitar os cruzamentos. Então a gente tem mais do que tentar o gol, porque estão demorando um pouco a chegar na área para a conclusão. Dá para virar ainda, né? Dá, o jogo está bom para o Botafogo. Tivemos uma excelente oportunidade agora e vamos criar mais e vamos empatar o jogo. É o Mirandinha, saindo cheio de esperança de virar o jogo nesse segundo tempo. O jogo está bastante defesa, a gente já estava consciente disso, que ia acontecer tudo isso, né? Eu acho que valeu foi a garra durante os 45 minutos do meu tempo, e o Flamengo está bem, está atacando na hora certa, fazendo os contra-ataques comigo, e o Adílio foi muito feliz naquela jogada, né? Está jogando muito na ponta, né? Vez na esquerda, vez na direita. É, exatamente, eu acho que o fator mais importante é saber se deslocar, para confundir a defesa dele, o tipo da marcação que eles estão fazendo em cima da gente, e está dando um resultado. Centroavante Nunes do Flamengo. Um para o Flamengo, zero para o Botafogo. Vamos rever agora o gol de Zico e os melhores momentos deste primeiro tempo. Esporte é vida, Rede Globo de televisão. O time do Flamengo agora com essa entrada do Yossin. Manteve o mesmo ritmo, o Zico sentiu, estava no sacrifício, não deu para continuar, não tem nenhuma condição, levou uma pancada. E é um problema que eu espero que não seja grave, mas nós possamos contar ele já passado. Aí, portanto, a importante informação do Ricardo Menezes. E é um novo assunto agora para uma nova análise do Márcio Guedes, rapidamente ele nos dizer como ele espera o segundo tempo. Flamengo muito modificado. O Wilson vai na direita, o Lico vai na esquerda e o Adílio formando no meio do campo no lugar do Zico com o Andrade e com o Vitor. É evidente que a saída do Zico é boa vantagem do Botafogo, porque é um craque sensacional. Agora o Flamengo tem tantos recursos que vai ganhar provavelmente uma boa jogada pela direita em velocidade com o Wilson, aproveitando as falhas do Josimar, que não é exatamente um lateral esquerdo. E com o Adílio pelo meio, o Flamengo também ganha mais toque de bola. Um toque de bola que foi fundamental para que o Flamengo aproveitasse o ataque do Botafogo, a ousadia de avançar e chegasse a esse 1-0 no primeiro tempo. O marcador que foi, de certa forma, um prêmio à grande categoria do Flamengo, embora um castigo para esse Botafogo que faz uma partida excelente para as suas possibilidades. Botafogo que tem os mesmos 11 jogadores do primeiro tempo.
Vamos ao início do jogo do segundo tempo. Já o susto para a torcida do Flamengo nesse início de segundo tempo, a ausência de Zico para mais 45 minutos de futebol. Wilsinho entrando em seu lugar. Wilsinho na direita, Lico na esquerda, já está aí na esquerda o Lico, o Adílio jogando pelo meio. Preocupação do Flamengo, evidentemente, com a Taça Libertadores da América. Todo cuidado para não forçar uma contusão do Zico, para que ele possa estar pronto. Dois jogos muito difíceis em Montevideo com o Peñarol e em Buenos Aires contra o River Plate. Dias 19 e 22. Impedimento de Lico, primeira tentativa de ataque do Flamengo no segundo tempo. Mendonça. Tenta boa jogada em cima do Lico, recebe a falta. Até no aspecto anímico, isso pode ser importante para o Botafogo, mas o Zico fora de campo dá uma nova vontade, né? Claro, embora o Botafogo esteja através das entrevistas dos seus jogadores acreditando. Agora, a passagem do Lico para a esquerda pode ser importante para fechar esse corredor aí do Perivaldo para o Geraldo. Corredor de muita velocidade. O Lico marca bem, talvez se sinta mais à vontade no jogo, mudando de posição. Aí o Botafogo, trabalhando com o Abel. Nunes sai na captura. Ele não quis deixar com o alemão. Transa a jogada com o Josimar pela esquerda. Minuto e 30 no segundo tempo. Alemão. A enfiada de bola para Mirandinha. Tentativa do Té, bola não chega. Mendonça chega para fazer o corte. Andrade. Depois Osvaldo. Té. Abertura para Geraldo. Júnior fica na marcação. Cruzamento vai para a área. A chance do Botafogo. A bola batida para o gol. Batida para fora. Tiro de meta para Cantarelli depois da finalização de Mirandinha. 1:50 neste segundo tempo. Bandeira vermelha do Luiz Antônio Barbosa ainda marcou um impedimento, mas o Valquírio mandou cobrar apenas o tiro de meta. Aí para você o detalhe da cobrança de Cantarelli. Adílio tentou, chegou Abel para fazer o corte. Veio Vitor. Osvaldo deixando com Josimar. Aí Mirandinha. Josimar passou, ele busca o contato no meio com o alemão. Tem espaço para organizar o ataque do Botafogo. Abertura na direita para Geraldo. A encarar mais uma vez a marcação de Júnior. Lico também está na cobertura. Ele começa pelo meio. Passe para Mirandinho, os dois homens de velocidade, ele bate para o gol, bate forte na pata. Outra vez à esquerda do Cantarelli, que você viu ficou na bronca com o Leandro, que deixou o Mirandinha dominar, ajeitar e bater. Começa forte o Botafogo no segundo tempo. Figueiredo. Andrade, Vitor. Leandro trabalha pela direita. Passamos de 3 minutos neste segundo tempo. Wilsinho. Deixando com Adílio. Leandro vai ao apoio. Lico já fecha para receber no meio. Leandro. Aí está o Lico. Tem Andrade mais atrás. Por entre as pernas de alemão, Leandro. Faz boa finta. Bom trabalho para Wilsinho. Tenta a jogada de linha de fundo. Bate na bola de qualquer maneira o jogador do Botafogo. É escanteio. Primeiro escanteio para o Flamengo neste segundo tempo. Leandro sem pressa vai para a cobrança. Aí a área do Botafogo, três jogadores do Flamengo aguardando a cobrança. Wilsinho, Adílio e Nunes. Chega também Lico. Cruzamento vem direto para a área, Luiz Carlos saiu é dele. Perivaldo. É a vez da torcida do Botafogo tentar incentivar o time no Maracanã, mas o Flamengo retoma com o Júnior. Adílio faz boa proteção à frente de Abel, fugiu da falta. Ainda ele. Wilsinho recebe, Leandro parte livre pela direita, tenta a finta, Wilsinho perdeu para Josimar. Júnior é quem faz a cobertura pelo outro lado, Wilsinho recupera. E agora a bola chega onde o Flamengo queria no ataque anterior, com Leandro. Passa o Wilsinho, ainda Leandro. Insiste na pinta. Júnior chegou. Lançou na área. O lançamento era para Adílio, mas Nunes voltava da posição de impedimento.
Geraldo. Deu combate Marinho, foi mais no homem que na bola, o Valquírio marcou. E ficou fora do gramado, o Geraldo sentindo o ombro e o braço direito. Falta que favorece o Botafogo pela direita do seu campo de ataque, da cobrada curta. Recebe na devolução Peri, Lico veio na bola. Valquírio que ele foi nas pernas do Perivaldo, marcou a falta, o Júnior reclamou. Ficou na bronca o Júnior. Júnior que é o capitão do time a partir do momento que o Zico saiu. O Valquírio que é um pouquinho mais atrás. E o Júnior não volta. Já que o Júnior não foi para trás, o Perivaldo chegou a bola para frente. Lance de perigo contra o Flamengo aos 6 minutos nesse segundo tempo. 6 jogadores do Botafogo aguardando o cruzamento na área, 6 do Flamengo na marcação. Bola bateu na barreira e abriu. Andrade cortou. Lico. Rapidamente a Nunes partiu na velocidade pela esquerda, Alemão em cima dele. Osvaldo e o recuo de bola para Luiz Carlos. Luiz Carlos que talvez esteja hoje fazendo a sua última partida como titular do Botafogo nessa fase. Porque já no próximo jogo volta o Paulo Sérgio, recuperado da contusão que sofreu logo no início do Campeonato Carioca. Parte o Botafogo de novo. Lançamento para Josimar, leva a marcação de Wilsinho. Mirandinho encostou por lá. Alemão apareceu o cruzamento. Júnior estufou o peito, partiu com ela no corte. Só que aí ele escorregou, perdeu o domínio da bola. Perivaldo rapidamente lançando a geral do Botafogo, aperta. Olha o bom cruzamento, a chance, o toque de cabeça, Cantarelli pegou porque a bola saiu prensada. Esporte é vida, Rede Globo de televisão. Aí a torcida do Botafogo, o time veio bem no segundo tempo, apertou em cima do Flamengo, a torcida se assanhou. Tentativa de Wilson e falta de Josimar. Adílio veio buscar. Deixou com o Vitor. Tem Andrade a seu lado. Lico mais aberto recebe o Lico. Júnior parte no apoio. Só que mal feito. Não está bem no jogo Júnior. Zé. Está impedido na esquerda Mirandinha. Absolutamente certa a marcação de Luiz Antônio Barbosa. É, o Mirandinha se precipitou, o Botafogo sem dúvida animado com a saída do Zico, continua no seu esquema francamente ofensivo, arriscando, claro, no contra-ataque, principalmente porque o Perivaldo joga a partida muito ruim, sente um longo tempo de tratamento e o Flamengo pode explorar agora até mais o setor esquerdo de ataque. Só que tenta explorar o direito do bom lançamento do Wilsinho, Josimar puxou-lhe a camisa. O último toque foi do Josimar, o Valquírio não deu a falta, deu apenas o escanteio. E o Heraldo e o Nunes estão se estranhando por ali. Mais um escanteio pela direita para o Flamengo, vai Leandro para a cobrança. Só 3 do Flamengo na área, Wilsinho, Nunes e Adílio. 7 do Botafogo para a marcação. Muito fechado o cruzamento, vem de graça para Luiz Carlos. Ninguém do Flamengo sequer para tentar a cabeçada. Aí o Geraldo, muito atrás. A inversão da jogada na esquerda para Mirandinho, novo impedimento marcado. Insiste mais uma vez o Botafogo, Alemão. Lançamento para Geraldo, muito forte, apenas lateral para o Flamengo na defesa. 1 a 0 Flamengo, gol de 5 no primeiro tempo. Esporte é vida, Rede Globo de televisão. Andrade no lançamento a Vitor, chegou Osvaldo esperto e corta, mas dá de graça para Júnior, que bate mal na bola. Perivaldo apenas na proteção lateral Botafogo. Dois jogadores que seriam muito importantes nesse jogo, os laterais Perivaldo e Júnior, vindo de recuperação física, vendendo bem abaixo do que se possa esperar.
Ajeitou com a mão, Josimar. Aliás, os quatro laterais do jogo não estão bem. O Leandro ainda joga razoavelmente com altos e baixos. Mas o Josimar na marcação falha demais. Aí vem o Flamengo pela direita, para cima do Josimar. Nunes. Atira a ponta, aquele passe atrás para o Vitor, ele prefere a frente e a direita para o Leandro. Olha o cruzamento, visando Adílio, cortou por baixo Abel de forma perigosa. Passou à frente do Nunes. Veio na saúde, o Josimar fez o corte lateral Flamengo. Wilson recebe. Tem Leandro aberto, Vitor. Ela chega Leandro. Luiz Carlos erra, grita ali atrás pedindo marcação no meio da área. Vitor. Leandro e Elcinho, perde muito tempo o Flamengo. Arrisca a jogada o Elcinho. Foi duro em cima do Heraldo, chega Abel para fazer o corte. Está jogando na boa, o Botafogo alemão lançando a pé. Marinho foi no corpo. 41.377.500 cruzeiros. 41.377.500 cruzeiros para um público pagante de 80.708 espectadores essa tarde aqui no Maracanã. Mais uma boa renda, uma boa presença de público neste campeonato estadual de 1982. Agora no seu segundo turno, 1-0, Flamengo em cima do Botafogo no segundo tempo. Lançou Abel. Alemão. Figueiredo. Saiu para cobertura, cruzamento para a área. Andrade sobe para fazer o corte. Adílio domina. Fica difícil, ele acha o espaço e recua para Cantarelli. É, e essa renda de hoje seria muito maior se a torcida do Flamengo comparecesse aí em março, porque nas arquibancadas a do Botafogo fez presente o maior número e foi até uma zebra. Aí o Júnior tocando pela linha de lado. Até de certa forma é compreensível, né? O Flamengo já garantiu a presença na final, venceu o primeiro turno. E é um jogo de vida ou morte para o Botafogo. É uma decisão para o Botafogo. Para o Flamengo, quase que mais um jogo. Aí vem o Botafogo de novo. Osvaldo faz boa pinta, sai também da marcação de Vitor. À frente de Leandro, ele faz o passe lateral para Josimar. Aí à frente todo o time do Botafogo de novo, olha o cruzamento para o corte de Júnior. Entrou solando o alemão, começando a jogada perigosa em cima de Nico, marcou o Valquírio Pimentel. E o Júnior fez o corte, sentiu, você não vê, mas um pouquinho mais atrás de onde está o Marinho aí ajeitando a cobrança da bola, o Júnior ficou sentindo. Agora já recuperado, pede para cobrar. Vitor. Adílio. Rola no meio, Lico. Enfia bem a bola na esquerda para Adílio, partiu na velocidade, a posição é legal. A marcação é de Perivaldo, Nunes pede na bola. O cruzamento é para ele, Heraldo fez o corte, passou por sobre o Lico. Girou para frente Mendonça, Júnior aproveita, Perivaldo bate na bola tentando o lançamento para Geraldo. Só que ele não chega a tempo, é lateral Flamengo de novo. Aí o Leandro aqui de lateral esquerdo. Lico, Andrade. Lançamento para Adílio é mal feito. Perivaldo. Toca no meio alemão. Este é Josimar. O Wilson vai chegando para a marcação. Lançamento para frente. Mendonça ainda conseguiu bater na bola, mas quem domina é Marinho. Perivaldo falha. Não falha Abel. Faz o corte lateral Flamengo. O Botafogo tem um certo domínio territorial. Ataca mais. Contudo, jogadas confusas e sem grande perigo para o Cantarelli. E o Flamengo vai levando o jogo em banho-maria, dando a impressão de que pode ser mais traiçoeiro na hora do contra-ataque. Mas a partida caiu um pouco de ritmo dos dois lados. Vitor. Chega rompendo bem alemão. Bom jogador do time do Botafogo, faz o lançamento para Geraldo. Essa não deu para ele, o Júnior chegou à frente e recua para Cantarelli. Com as mãos ele tenta dar mais ritmo ao time do Flamengo, tem pressa. Lico. Nunes deixou com o Leandro. Lançamento é para o Wilsinho pela direita. Bateu na bola Josimar, deu sorte, ficou com ela. Aí girou bonito na frente do Wilsinho, saiu melhor ainda. Aí o Josimar. Só que o passe é mal feito. Andrade corta.
Limpa a jogada com o Vitor. Tem o Wilson e tem o Leandro. Primeiro Leandro. Em cruzamento na área, visando o Nunes. Ele e Abel. Não foi o Nunes quem cortou, foi Abel. Adílio. Lico. Júnior pediu, você ouviu, recebeu. Enfiando bem Adílio. Ótima devolução a Júnior. Ótimo lance para Adílio. Bateu. Caiu Luiz Carlos e fez a defesa. No que seria um gol maravilhoso do time do Flamengo. Toda a habilidade e categoria de dois grandes jogadores, Adílio e Júnior. Ótima defesa de Luiz Carlos. Foi a jogada mais bonita da partida, que merecia até o gol, pela maneira com que toda a defesa do Botafogo foi envolvida ali pelo Júnior e pelo Adílio. Mesmo sem o Zico, o Flamengo continua com a técnica individual muito superior. E, inclusive, como eu falei há pouco, ataca menos, mas de uma forma mais inteligente. Embora o Botafogo não esteja, evidentemente, morto para o jogo. 16 no segundo tempo, 1-0 Flamengo. Só o gol de Zico no primeiro tempo. Júnior. Fica difícil, ele faz o domínio. Recuou errado. Para a sorte do Flamengo, a bola que bateu no pé ficou dominada pelo Figueiredo, depois Cantarelli. Aí já está com o Lico. Nunes vindo buscar jogo. Wilsinho partiu, lançamento de Nunes para Wilsinho. Foi na velocidade. Contra Heraldo, levou vantagem, bateu por sobre o gol na saída de Luiz Carlos. E o Adílio fica desesperado ali no meio, porque ele fechava livre, solto, sem ninguém a marcá-lo. E o Wilsinho, que você vê aí, bateu forte e agora se desculpa com o Adílio. Se o Zé Mário quiser mexer no time do Botafogo, ele tem no banco o goleiro Jair, o zagueiro Gaúcho, número 13, o lateral Washington, número 14, o Chicão, número 15, que é ponta de lança, e um ponta ou direito ou esquerda, que é o César. 16, quase 17, segundo tempo, 1-0 Flamengo. Esporte é vida, Rede Globo de televisão. Primeiro, demorou para chegar uma bola. Depois chegaram duas. Aí demora mais um pouquinho para a cobrança do tiro de meta do Luiz Carlos. Alemão. Heraldo. Deixa com Abel. Abertura mal feita para Ferivaldo. Corta Adílio, domina Nunes. Bom toque para Adílio. Já levou bonito. Partiu encarando a marcação de Abel. Vai tentar a jogada de habilidade. No meio Lico. Chega Andrade. Tenta abertura para Leandro. Sabe bem para fazer o corte de Josimar. Aqui o Wilsinho corre muito, se embrulha todo com o Alemão e o Valquírio marca a falta do jogador do Botafogo. Leandro. E acaba cometendo a falta. Vem o Flamengo de novo. Wilsinho pela direita. É a vez da torcida do Flamengo tentar incentivar o time. Adílio chega por lá. Melhor para Josimar, Heraldo, fica difícil. Lico marcando o recuo de bola para o goleiro. Josimar. Flamengo aperta, dá duro o Wilsinho e comete a falta. A partida ficou meio confusa, as duas equipes caíram um pouco de produção, mas o Flamengo me agrada mais. O Botafogo perdeu aquela velocidade, o Vitor e o Andrade agora se posicionam melhor para exatamente obstruir o espaço de campo onde as jogadas eram feitas, e o Flamengo no toque de bola fica mais fácil até com certo cansaço jogar. Por isso que o Flamengo está melhor no jogo, embora seja uma partida ainda equilibrada, com emoção e com possibilidade de uma surpresa a qualquer momento. Aí Perivaldo. Osvaldo tem Alemão mais à esquerda. Mirandinha abriu bem na ponta. A jogada é com ele. Pé, Mendonça, Geraldo e Perivaldo aguardando o cruzamento. Primeiro Geraldo, se atrapalhou todo, se embolou todo e acabou cometendo a falta. Quando ele perdeu o domínio da bola, aí atropelou e fez a falta. Marinho sem pressa na cobrança curta a Cantarelli. Ameaçou sair jogando com as mãos, mas bate forte à frente. Adílio e Abel. O Adílio nem foi, o Abel cortou. Lico. Andrade jogou para trás, domina Marinho, apenas deixando com o Cantarelli.
Agora sim ele está jogando com as mãos com o Leandro, que está livre pela direita. Não quis rolar a Vitor, preferiu Andrade. Júnior. Basta dar mais apoio ao time no segundo tempo. Bom lançamento a Vitor, ajeitou para o Wilsinho. Vai tentar pela direita o time do Flamengo, Vitor. Já faz a inversão, a bola chega a Nunes, que está de ponta esquerda. Aí o Vitor. Bateu pro gol. Está muito marcado, ela foi para fora. Só tiro de meta para o Botafogo. No segundo tempo, 1 a 0 Flamengo. Bate forte Luiz Carlos. Briga pela bola até. Esse Osvaldo tem Perivaldo. E tem Geraldo. Prefere o lançamento forte para a área. Figueiredo sobe para fazer o corte. Marinho ajeita. Ajeita com o Júnior, com o Lico. Roda bem à frente de Perivaldo. Adílio, não teve domínio lateral Botafogo. Movimentação de Perivaldo com Abel, Nunes vai chegar por trás. Ótimo toque à frente para Mendonça, partiu na velocidade. Leva bem, tenta achar o espaço do chute. Té, chegou junto com ele Leandro. De qualquer maneira rompeu e salvou o Flamengo. Adílio. Ótimo toque no meio para Leandro. Daí para Nunes, como ele gosta. Espaço à frente. Só a marcação do Heraldo. Ainda Nunes. Leandro. Andrade tenta o contato com Adílio. De qualquer maneira, Perivaldo esticou a perna e cortou. Wilsinho. Figueiredo. Lico voltando à ponta direita. Adílio que corre o campo inteiro, está lá. Bem aberto pela direita. Wilsinho e Adílio. Partiu o Wilsinho, prendeu a bola Adílio. Tentou a tabela. Melhor o alemão para fazer o corte. Júnior, chega e toma bem. Tem Nunes. Faz abertura Nunes. Bateu direto pro gol, jogou para fora. Quando o Adílio aguardava o cruzamento na área, o Júnior pediu um pouco mais atrás. O Botafogo vai mudar no aquecimento com o preparador físico Carlos Alberto Lancetta, com a camisa número 16, o ponteiro César. 22, 1 a 0 para o Flamengo. Esporte é vida, Rede Globo de televisão. Perivaldo, Osvaldo e Geraldo. Chega duro nele, Marinho comete a falta. Falta já marcada pelo Valquírio Pimentel. Perivaldo lançou para Mirandinha, que veio buscar jogo aqui na direita. Só que a abertura não foi para ninguém. Veio de graça para Leandro. O Wilsinho sentiu alguma coisa na passagem e ficou caído na entrada da área do Flamengo. E o alemão que de muito longe recua para o Luiz Carlos. Acho que o Guedes analisa aí a alteração do Botafogo. O Botafogo tenta reconquistar aquela velocidade perdida um pouco pelo cansaço, um pouco porque o Flamengo tem boas atuações, boas presenças na defesa com o Figueiredo, com o Marinho, com o Andrade também. Olha o Botafogo com o Geraldo. Ele joga bem, mas só que esquece que tem mais 10 no time dele. Então driblando todo mundo foi até perder. Nunes. Andrade, deixa curtinho com o Vitor, Lico, vai achando espaço no jogo pela direita, ainda Lico, dois atrás dele, ele tira de Josimar, deixa com o Wilsinho, de novo Lico, ninguém na área para o cruzamento, aí ele tenta a jogada curta com Adílio, aí Adílio no lance individual, protegendo muito bem a bola, ainda Adílio, grande jogada, busca a linha de fundo, ainda Adílio. Olhou, estudou a melhor opção, tentou recuar a Júnior, chegou, bateu prensado. Sobra ainda de Andrade, fica difícil o chute.
De qualquer maneira, o Oswaldo chegou para fazer o corte. O Perivaldo salvou o gol do Flamengo cortando o chute de Júnior. Insiste com o Lico, tenta a pinta, ainda Lico, lindo lance, se jogou, pediu o pênalti. A torcida quis o pênalti, o banco do Flamengo também, Valquir mandou seguir. É a vez do contra-ataque do Botafogo. Ótima abertura para geral do jogo, fica bom de novo. Pode até bater pro gol, chutou forte, Cantarelli foi bem na bola e pegou. Podia bater pro gol, mas bateu mal, tinha jogada melhor do outro lado e... A técnica do Flamengo nessa altura vai se impondo no jogo, o Adílio aparecendo como grande jogador da partida, pela direita, pela esquerda, e levando ao desespero a defesa do Botafogo, já sem boa proteção, porque o meio-campo abandonou o setor de cobertura, especialmente o Mendonça, que se limita no meio-campo a assistir ao toque de bola do Flamengo. O Botafogo vai sair Oswaldo para entrar César com a camisa 16. Como é que fica o time agora, Zé, com essa entrada do César? Olha, não passa para a cabeça da área e o Serra com um pouquinho... E aí o Botafogo vai à luta. Tira um cabeça de área, bota um homem de frente, seja o que Deus quiser. É altíssimo risco pro Botafogo. Tem chance até de mais dar errado do que certo. De qualquer maneira, é válida a tentativa de procurar um empate perdido por um, por dois ou por três. Olha o Geraldo em boa jogada. A bola passando por cima do Cantarelli. Quando o Marinho fica reclamando que recebeu falta na entrada do Té, quando ele chegava para fazer o corte. Todo o time do Flamengo parte para a reclamação em cima do Valquir. Porque quando o Maurinho quis o corte, teve as pernas presas pelo Té e depois levou perigo o time do Botafogo no toque por sobre o Cantarelli. E Peu vai entrar no time do Flamengo. Tanto confirmando a alteração do Botafogo, César em lugar de Oswaldo. E daqui a pouquinho, Peu no time do Flamengo, o Ricardo Menezes vai conferir no lugar de quem. Vai sair Nunes para entrar Peu com a camisa número 14. Aí, Márcio, o Botafogo quer ataque, quer força, o Flamengo quer toque de bola. O Flamengo está tudo muito bem, ganha o jogo, até o empate já seria um grande resultado, está com possibilidade de fazer o segundo gol a qualquer momento, e o Peu, um jogador de alguma técnica também, eficiente pelo meio campo. Olha lá o Josimar, que fez uma falta feia em cima do Wilsinho, o Valquir se aproximou para mostrar o cartão amarelo para ele. 27 e 30 neste segundo tempo, o Flamengo vai vencendo 1-0, gol marcado por Zico do primeiro tempo. Lico partiu na velocidade, faz boa jogada pela direita, consegue um escanteio no último toque de Alemão. Escanteio pela direita para o Flamengo e agora a alteração, a saída do Nunes, que não tem nenhuma pressa, mesmo porque ele não gosta de ser substituído. Para a entrada do Peu. A torcida está gritando. Nunes, Nunes, Nunes. Tudo é graça. 1-0 Flamengo. Sai aplaudido o artilheiro Nunes. Sem nenhuma pressa. E agora sim, tudo pronto para a cobrança do escanteio pela direita. E vai Peu para a sua primeira tentativa na área. Como é que viu a substituição, Nunes? Chateado? Ah, é, tudo bem. Aceitou bem aí. Luiz Carlos saiu para fazer a defesa antes de Adílio e antes de Vitor. Era o Figueiredo, que estava lá de atacante. O Vitor veio cobrir de zagueiro de área. Marinho saiu para o combate. Lançamento da Mirandinha. Bate em cima do Vitor, que fazia a cobertura do Figueiredo. Escanteio para o Botafogo pela direita. 28:50 no segundo tempo. Belo clássico do Maracanã. 1-0 a vitória parcial do Flamengo. Cobrança rápida para a área. Saiu o Cantarelli, saiu meio atrapalhado. Mas a bola passou à direita do gol do Flamengo apenas em tiro de meta. Esporte é vida, Rede Globo de televisão. A partir daí o Flamengo evidentemente não tem pressa. Estamos chegando a 30 minutos, vai vencendo por 1-0. Uma vitória que é um grande resultado para o Flamengo. Tira o Botafogo de um ponto à sua frente para um ponto atrás. Não fica tudo perdido para o Botafogo, evidentemente. Fica mais difícil apenas. Mas o Botafogo ainda acredita e ainda vai à luta. 15 minutos para o final do jogo. Aí o César. Foi para a ponta, o Mirandinha entrou no meio. Leandro. Com calma, o Flamengo sai jogando Lico.
Armadilho, a fera do jogo. Em todas as posições do campo. Aí vai ele. Meu ameaçou partir livre, que é outro bom nome do Flamengo no jogo. O Wilsinho. Tem a jogada com Adílio, protege bem a bola, sai da marcação de dois. Ainda Adílio, gira o corpo de novo, outra vez Adílio. Faz um salseiro, grande lance, insistiu Adílio. Só que a bola adiantou demais, ele quando chutou, chutou as pernas do Josimar. Mas leva o desespero e a loucura a defesa do Botafogo. Deu. Saiu bonito. Cruzamento. Heraldo fica com a bola. Aí o César. Já perdeu. Leandro. Tira bonito a frente de César. Toca na frente. Jogando com o Peu. Prendeu demais a bola, se atrapalhou e acabou perdendo. E a bola finalmente é recuada para Luiz Carlos. O próximo adversário do Botafogo será no sábado o Madureira. E o Flamengo também joga no sábado contra a equipe do Campo Grande. E aí vem o Botafogo de novo. César. Erivaldo aparece pelo meio, ele joga com Josimar. Agora sim o lançamento ao Peri. Totalmente fora de forma. Na frente do Lico. Parte Perivaldo. Com extrema simplicidade o Lico tomou dele. Aí armar novo contra-ataque o Flamengo. Vem subindo com 5 contra 5. Lançamento para o Wilsinho na direita, mal feito. Mendonça. Faz boa jogada pelo meio. Vai na velocidade, vai levando todo mundo. Ótima bola enfiada, saiu do gol Cantarelli. Chegou Júnior, de qualquer maneira bateu na bola. Salvou a defesa do Flamengo. Jogou para fora. Quando o Perivaldo estava lá de centroavante no desespero tentando alguma coisa. Aí a repetição do lance para você. Lançamento para o Perivaldo. Quando ele tentou o toque lateral, bateu com o Vitor e o Júnior tirou. Uma bela jogada do Mendonça, mas também um ótimo trabalho de cobertura da defesa do Flamengo. Só que o Perivaldo tem que bater de primeira. Aí o Cantarelli. Subiu de qualquer maneira, não achou nada. Achou o tiro de meta. 32 e 30, 1 a 0 Flamengo. Esporte é vida, Rede Globo de televisão. Forte à frente, Cantarelli. O Abel virou atacante. O alemão faz a cobertura lá atrás do zagueiro. O Abel quer ataque. Aí, Leandro. Veja o Abel onde está dando combate. Lico. Volta o Flamengo com o Leandro. Tem Andrade mais atrás. Tenta a jogada individual. Ainda Leandro. Se atrapalhou todo com a bola. Deu certo. Peu. Se jogou. Aí com o braço esquerdo em cima da bola é o que marca o Valquírio Pimentel. Toque do número 14, Peu. Aí a partida vira um show de individualismo agora, dos dois lados. Só que do Flamengo é muito mais talentoso, muito mais brilhante, com maiores possibilidades de gol. Luiz Carlos bate forte. Falhou Vitor na tentativa do corte. Marinho não falha, recua para Cantarelli. Com as mãos. Rapidamente ele serve a Júnior. Fica difícil, marcado por dois, ninguém encosta para ajudar. Mas ele sabe muito. Tira bonito, joga nos pés de Andrade. Leandro. Lentamente o Flamengo vai levando o jogo. No ritmo que é interessante a ele, Flamengo. Lico. Mendonça só olhou. Andrade. Passando por sobre o Mendonça, a bola chega a Vitor. Daí abertura para Adílio. Ele pega na bola, a torcida aguarda alguma coisa. Ele parte para cima do Perivaldo. Bom toque a Peu. Vitor chegou até para bater em gol. Bateu forte, Luiz Carlos pegou no centro do gol. Impresso o Botafogo, bola para frente. Vai Júnior. Melhor Geraldo. Na segunda ele não achou, na terceira valeu a imensa categoria de Júnior. Deixou com o Andrade. Passando por Júnior, chegando Adílio. Vai tentar armar a jogada pela linha de fundo. Perivaldo no combate, ainda Adílio. Tentou rolar para Júnior, foi muito forte, saiu com ela alemão. E o Botafogo tentando dar o troco. O Heraldo, vai para frente também.
César. Leandro fica observando, aguardando o César. Quando ele tenta, o Leandro com simplicidade toma-lhe a bola. Deu. Abertura para Adílio, ele tem posição legal porque voltara para o campo do próprio Flamengo. Parte pela esquerda Adílio. Vai na velocidade e Peu corre pelo meio. Ainda Adílio marcado por Perivaldo. Fez a finta, a obstrução de Perivaldo. Valquir Pimentel mandou seguir. O Valquir errou agora, porque houve a obstrução e deveria ter sido marcado. E a jogada do Adílio, que é a grande figura da partida, começou porque o César, parece até um garoto estreante, não consegue passar pelo Leandro de jeito nenhum. Geraldo tentou partir, o Júnior foi duro para matar a jogada. 35 minutos 50 segundos. E um belo jogo no Maracanã. 1 a 0 Flamengo, Vitor. Estou arrumando um jeito de levar um cartão, vai levar. E os jogadores do Botafogo querem ritmo no jogo, né? Estão com pressa. E o Flamengo procura prender o jogo ali. Agora o juiz deu o cartão amarelo para o Vitor. Mendonça, Abel foi para a área. Bola com o Perivaldo, vem cruzamento na área do Flamengo. Bateu bem Perivaldo, toque de cabeça. Quando o Té fechava no meio de dois. Último toque do jogador do Flamengo é escanteio pela direita. E o Abel chega lá. Agora Abel e Cantarelli. O Leandro retira o Abel. Porque o Figueiredo e o Té se estranhavam ali. O Abel chegou para colocar ordem. Fez valer o tamanho. Acredita o Botafogo, aperta na cobrança do escanteio. Todo o time do Flamengo na área, exceção de Wilsinho. 7 jogadores do Botafogo, escanteio muito mal cobrado. Chegou Adílio, se atrapalha. Corrige Andrade, último toque do Botafogo, só tiro de meta para o Flamengo. 37 no segundo tempo. Esporte é vida, Rede Globo de televisão. Bate à frente Cantarelli. Corta bem Abel. Leva Lico. Tocando para Adílio. Partindo de novo pela esquerda, lançando Peu. E houve a falta do alemão. Empurrou o Peu por trás. Falta marcada por Valquir Pimentel. O Flamengo já não se arrisca. Sobe ali com 4 jogadores, deixa o restante todo atrás. Cobrança de Adílio. Peu e Wilson aguardando na área. Lico um pouco mais atrás, Leandro pelo meio. Cobrança fica para Júnior. Ajeita como quem quer bater direto. Barreira de 4. Partiu Júnior, bateu direto pro gol. Luiz Carlos pegou bem. Finalmente a reposição de bola de Luiz Carlos. 6 minutos e meio para o final do clássico. O Flamengo vai vencendo por 1 a 0. Marinho chega para fazer mais um corte, jogando para fora, cedendo o lateral. A 0 Flamengo, mais de 80 mil pagantes, mais de 40 milhões de renda. Mirandinha, Júnior ajeita. Bate para frente de qualquer maneira, tentando Peu. Ele contra o Heraldo. O Heraldo esperou muito a batida de bola, mesmo assim recua para Luiz Carlos. Vai jogando pela direita da área alemão. Ninguém do Flamengo no combate, ele busca Heraldo. Agora vai chegando Peu. César. Mirandinha. Dá o corte na entrada dura do Vitor. Vamos chegando a 40 minutos neste segundo tempo. Botafogo vai para o ataque. O jogador que você viu passando aí é o Abel, que já vai buscar posicionamento na área para tentar uma cabeçada. Por isso César vai lançar na área. Mirandinha, Mendonça, Té, Abel, Geraldo, todo mundo por lá. Sobra de Geraldo, bateu de cabeça. Tentativa de Abel, chegou Geraldo. Antes dele o toque do Júnior. E o escanteio está marcado, favorecendo o Botafogo pela direita. E o Abel já estava na área, o Geraldo chega também. Marinho marca 1,
Figueiredo marca o outro. Bateu Geraldo. O toque de cabeça, direto pela linha de fundo. Foi de Mirandinha o toque. 40 minutos, segundo tempo, 1 a 0 Flamengo. Esporte é vida, Rede Globo de televisão. Márcio Guedes, um clássico que vem honrando as tradições de Flamengo e Botafogo. Bom jogo e muita luta até o final. É uma partida muito boa. Vamos lá, Galvão. Vamos acompanhar mais esse ataque do Botafogo. Geraldo ficou na marcação. Andrade rompeu. Lançando Adílio. Bola adiantada demais, Alemão fez o corte. Em o Botafogo de novo, Perivaldo. Júnior fica aguardando a marcação, ele vai lançar na área. Outro toque de cabeça, outra vez pela linha de fundo, agora até. Partida excelente. Marcador de 1-0, inclusive, não é, pode não ser definitivo. Mas eu considero que o Flamengo merece a vitória, mesmo que não a consiga por um acaso aí. Porque, principalmente no segundo tempo, teve mais chances, mostrou um futebol mais tranquilo, muito mais brilhante, com o Adílio construindo as principais jogadas da sua equipe. E o Botafogo não decepcionou a sua torcida, uma equipe que correu muito, lutou, e com bom preparo físico, e dentro de suas possibilidades técnicas, o Botafogo não pode ir além. Seus dirigentes querem uma equipe mais competitiva e mais decisiva, aí só falta contratar um pouco mais de talento. Um bom jogo, sem dúvida. Lá vem Adílio de novo. Deu duro em cima dele, Perivaldo cometeu a falta. Adílio está em estado de graça. Só cometendo a falta. Muita habilidade, uma facilidade incrível para proteger a bola e achar o espaço onde falta o espaço. Entrada feia de Perivaldo em cima de Adílio. Vai, Júnior. Olha o Flamengo chegando. Bola batida para o gol. Foi nela, Luiz Carlos. Não achou nada no bom chute de esquerda de Lico. Camaro, o Botafogo demonstrou que pode dar muitas alegrias ainda nesse segundo turno na sua torcida, né? É, fez uma boa partida. O gol que saiu foi um gol de chance que nosso time tocou em demasia a bola aqui. Perdemos e tocamos o gol, mas eu acho que, sei lá, foi um jogo bem igual. Esse grupo jogando junto tende a crescer, né? Ah, só pode. É o técnico do Botafogo, Zé Mário. É, mas para que o Zé Mário fique mais feliz, o Botafogo precisa urgentemente de um homem gol, um centroavante mais positivo. E o Botafogo hoje deu azar ainda de enfrentar uma boa defesa do Flamengo. Aproveitar aí essa imagem e explicar que o Perivaldo acabou atingindo o rosto do Adílio, ele ficou no chão. O Perivaldo veio, pediu desculpas, mas o Adílio foi atendido. E o Dr. Célio Coteca queria entrar em campo e o Valquírio não deixou. Aí surgiu a discussão. Geraldo bateu para frente. Bateu muito mal. Mirandinha corre, mas não chega. Lateral para o Flamengo. Paulo, um bom jogo. Flamengo e Botafogo, acho que proporcionaram um bom espetáculo. Você tá rouca de tanto gritar pro time? Chama atenção. O que que estava errado aí que você tentou corrigir com o Corro? Vou prender, virar o jogo de um lado pro outro, facilitar, prender a bola. Porque é um jogo difícil, em que tivemos enormes dificuldades. E não terminou o jogo ainda, quer dizer que não vencemos ainda. Paulo César Carpegiani. Agoniado ali, Botafogo está no ataque. Perivaldo. Júnior chegou para fazer a falta quando o Peri escapulia. Ia buscar a linha de fundo para levar muito perigo. De qualquer maneira, o perigo continua. Tem a chance de uma bola lançada na área o time do Botafogo aos 43 e 40 deste segundo tempo. Vejam bem, o Botafogo tem na área Geraldo, Té, Mendonça, Abel, Heraldo, César. Todo o time, o Flamengo trouxe os 11 jogadores para dentro de sua área. Perivaldo na cobrança, vai autorizar Valquir Pimentel. Aí Perivaldo, rolou para trás para Alemão, chegou, bateu forte, tirou Marinho de qualquer maneira. Josimar, se ele perder essa bola aí, fica no desespero o Botafogo. Perdeu, deu de graça para Adílio, partiu na velocidade pela esquerda. Deu, corre pelo meio ainda Adílio. Tenta a abertura para Marinho, que vai dar uma de ponteiro direito. O Lico está mais atrás, também chega o Wilsinho. Primeiro Wilsinho. Josimar deu duro de qualquer maneira. Andrade rolou para Lico. Olha a chance do segundo gol. Demorou demais. Ajeitou. Perdeu a chance de chutar. Teve o gol na perna direita o Lico e não bateu. Seria o gol para definir o jogo clássico no segundo tempo. Insiste o Botafogo de novo. Falta de Andrade. Muita emoção ainda no finalzinho de Flamengo e Botafogo. Você acompanha ao vivo pela Rede Globo.
Erivaldo, lança na área. Toque de cabeça do Té. Muito alto, por sobre o gol de Cantarelli. 45 minutos. E agora, evidentemente, o Flamengo não tem pressa. Aí para os descontos, Valquírio Pimentel. Um grande clássico no Maracanã para um grande público. 1 a 0 Flamengo, gol marcado por Zico, 31 minutos do primeiro tempo. Nessa altura, deita e rola a torcida do Flamengo. Canta feliz mais uma vez nas arquibancadas do Maracanã. Aí o Flamengo à luta de novo. O Elcinho. Abertura para Leandro, tira o cruzamento. A chance, Adílio tentou bater de primeira, bateu, pegou mal no pé. Ele tinha até tempo e espaço para ajeitar essa bola. Flamengo insiste. Insiste com o Peu. Demora muito, protege a bola, fica difícil. Dá duro o Elcinho, ela chega alemão. Júnior chega para fazer o corte, o Flamengo prende a bola no ataque. 46 minutos, segundo tempo, vai terminar o jogo. Trabalha Adílio pela esquerda, a grande alegria do time. Ainda Adílio tenta fazer a finta, ele saiu com bola e tudo pela linha de fundo. 46 e 30. Vai tentar mais uma vez o Botafogo. Marinho chega para fazer o corte de cabeça. O time do Botafogo quer jogo. O banco do Flamengo acena desesperadamente para o Valquir pedindo o final do clássico. 46 e 40. Vai apitar Valquir Pimentel. Final de partida. 1 para o Flamengo, gol de Zico. 0 para o Botafogo. Ricardo Menezes, você. Aqui, então, Júnior. Uma partida difícil, uma vitória suada. Ah, eu acho que a equipe mostrou, principalmente no segundo tempo, a conscientização que todo mundo tem que marcar, todo mundo tem que ajudar. Para que a gente pudesse chegar ao placar, chegamos, tivemos diversas oportunidades. Faltou um pouco de tranquilidade na hora de fazer os gols. Ok, o Júnior vai receber aqui agora, em nome do Flamengo, um troféu como vencedor da partida. Está saindo outro jogador do Flamengo aqui, é o Lico. Está levando a bola para casa. Lembrança de uma grande partida, uma grande atuação sua. Eu acho que a partida foi bem disputada. Eu acho que a gente mereceu a vitória. Porque... Peraí, um torcedor invadiu o gramado. Pode falar dele. Eu acho que a partida foi muito bem disputada. As duas equipes jogaram, acho que, um grande futebol. O Botafogo vem bem agora nesse campeonato, nesse segundo turno. Mas acho que o Flamengo mereceu, porque soube tranquilizar mais o jogo, levar mais na calma. E a gente conseguiu uma importante vitória. É o Lico. Aí a participação final do repórter Ricardo Menezes. Final de um grande...